what's been on my mind. Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey, darling, we could get out of town. See the beautiful world around, wanna see it now. E sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Vamos então hoje fazer um frango aqui no varal. Portanto, basicamente é um frango onde temos uma fogueira em baixo, ele fica pendurado e vocês já vão ver a seguir. E nós vamos sempre alimentando este fogo, portanto eu tenho a expectativa que este frango demorará à volta de 4, 6 horas a fazer. Portanto, com um fogo muito lento e que nós vamos rechear aqui com alguns aromáticos de forma a tornar o frango sempre suculento, ou seja, ele não vai estar a levar o fogo e não vai ficar seco, ok? Ele vai ter os legumes por dentro, alguma gordura que o vai ajudar, portanto, a ficar cada vez mais suculento e a não perder a suculência. Eu tenho aqui dois frangos diferentes, ok? E eu quero testar mais ou menos a diferença entre cada frango. Eu tenho um frango do campo e um frango convencional de aviário simples, ok? Tenho também para aromatizar cenoura, alho francês, cebola, limão e, como não pode faltar, alho também. E para tempero vou usar unicamente sal e pimenta. Depois, quando o frango já estiver ali a assar, eu vou colocar também uma marinada que vou fazer aqui com cominhos, pimentão, alho em pó, vinho branco, um pouco de sal e pimenta e é isto, ok? Portanto, vamos então começar por rechear o nosso frango, que é basicamente aqui o grande protagonista de hoje. Mas antes de qualquer processo, a primeira coisa que nós temos de fazer aqui para este frango no varal hoje, nós vamos ter que arranjar aqui uma forma de conseguirmos segurar o frango aqui em cima da nossa fogueira. E a melhor forma que pode haver nestas circunstâncias de natureza são os paus verdes, ok? Porquê? Porque os paus verdes não ardem com tanta facilidade. Devem ser uns paus altos, obviamente, para podermos ter uns níveis de altura um pouco diferentes. Caso queiramos mais calor, caso queiramos menos calor, vamos então buscar aqui os paus verdes e fazer aqui o nosso tripé. Temos então aqui o tripé pronto e nesta altura vamos então temperar o frango e já de seguida vamos então pendurá-lo ali, até porque as brasas já estão prontas. Então eu, para aromatizar o frango, eu vou cortar aqui duas cenouras, ok? Mais ou menos uma para cada um. E as cenouras podem ir mesmo com casca, que não faz mal. Eu coloco os aromáticos lá para dentro. Vou colocar também limão e vou colocá-lo mesmo assim partido aos cubos. Já sabem que limão e frango é uma combinação espetacular. Vou também colocar aqui umas folhinhas de louro, cebola e coloco também alho francês. E de certa forma nós vamos mesmo apertando e empurrando com força os aromáticos para que o frango vá começando a inchar por dentro. Alho, eu vou colocá-lo inteiro. Coloco também sal e pimenta dentro. Coloco também aqui um fiozinho de azeite. Vamos então aqui agora atar o frango e basicamente consiste em atarmos as pernas, as asas, todas bem junto ao corpo, a darmos aqui umas voltas de forma a prender bem o frango e é isso, ok? Não existe aqui muita ciência. Então já temos aqui bem o frango bem amarrado, falta-nos temperar. Nós vamos temperar com sal e pimenta por fora, porque o sal de certa forma ajuda aqui a desidratar um pouco a pele, ajuda a que a pele fique mais crocante e obviamente a dar sabor também. Vamos então apenas passar aqui um pouco de azeite por fora e vai ajudar aqui a fazer uma espécie de cola. Tempera então com sal e pimenta. Só medir mais ou menos o calor, ele deve estar aproximadamente com uns 10 segundos com a mão próxima do frango, até vocês conseguirem aguentar. Se vocês necessitarem verem que o fogo está muito, muito forte, podem sempre chegar às brasas para um lado, de forma a não colocar o calor diretamente no frango, ok? Este frango vai entrar um bocadinho mais tarde porque é um frango de aviário, cozinha um bocadinho mais rápido, ok? Agora vai ser aproximadamente 4 horas, basicamente é 1 hora e meia do peito, 1 hora e meia das costas, meia hora deste lado direito e meia hora do lado esquerdo. E assim, desta forma, ele vai ficar bem dourado e bem, com a pele bem crocante de todos os lados.
how I need the love. Nesta altura em que já passaram aproximadamente 2 horas e meia, vai fazer as 3 agora, nós vamos então colocar aqui a marinada de forma a não deixar secar o frango. Então esta marinada consiste basicamente em alho em pó, pimentão doce e um pouquinho de cominhos. Sal e pimenta para não perder o tempero e agora vamos adicionar aqui ao pó uma boa quantidade de vinho branco. Sal, podem colocar uma boa quantidade para não perder mesmo o tempero do frango e pimenta. Envolvemos tudo e agora aqui com ramos de cheiro, vamos adicionar sempre ao frango aqui na próxima hora, de forma a não deixar secar. Entretanto, este ramo de cheiros consiste basicamente em um pouco de alecrim, um pouco de tomilho e vocês podem colocar também as ervas que vocês conseguirem arranjar, ok? Não há uma regra específica, mas pelo menos estes dois ficam muito bem aqui com o frango. E está-se a chegar a hora então de retirarmos o nosso frango, ele já está pronto, já está aqui com uma cor lindíssima. Vamos então retirar aqui o franguinho do varal e este é o aspecto que vocês podem ver, delicioso. Um aspecto incrível, um aroma. Nós estamos aqui a gravar, são vídeos extremamente cansativos, nós estamos aqui desde manhã a preparar tudo, trazer câmaras, trazer todo este material, microfones e de certa forma fazer este tipo de comida para vos trazer este melhor conteúdo possível. É um prazer imenso, nós estamos aqui a sofrer já algumas horas, portanto deixem já o vosso like e ajudem este canal a crescer, subscrevam, ativem o sininho para receberem as notificações e não percam nada. E agora é só vocês perceberem bem o que é que está aqui. Uma maravilha. Uma maravilha mesmo. Estamos a gravar 2 vídeos, um com cabrito e um com frango. Vocês vão ver o frango primeiro e só depois vão ver o cabrito, mas fiquem atentos, nós vamos lançar aqui também o cabrito. Isto é uma série fantástica que nos dá um prazer imenso fazer, dá muito trabalho, mas compensa. E da vossa parte, então já sabem, vejo no próximo vídeo, até à próxima e fui. Obrigado.